Bom dia, hoje é quinta-feira, 21 de maio, agora são 10 horas e 20 minutos. Iniciamos mais uma transmissão ao vivo pelas redes sociais da Prefeitura. Hoje contamos com a presença do prefeito de Rio Preto, Edinho Araújo, e também do diretor da Rede Mufato, Ederson Mufato. Registramos que, excepcionalmente, hoje teremos a live da saúde às 3 horas da tarde. Com a palavra, o prefeito Edinho Araújo. Muito bom dia a todos. É uma alegria poder receber aqui o Ederson Mufato, que representa o Grupo Mufato, que vai anunciar mais um empreendimento, o quarto empreendimento em São José do Rio Preto, para gerar mais de 400 empregos. Ali próximo à região São Miguel, São Diocleciano, e a constatação é de que a empresa acredita na cidade. Rio Preto tem procurado fazer o seu dever de casa e investido em infraestrutura. Sempre afirmo esta condição de que ao poder público cabe investir em infraestrutura. Infraestrutura é água potável nas casas, afastamento e tratamento do esgoto, vias públicas, infraestrutura na saúde, na educação. E tudo isso faz de Rio Preto essa cidade capital, regional, líder. E o quarto empreendimento da Mufato aqui nos deixa muito feliz. E a palavra é de agradecimento a este grupo, porque nesses tempos difíceis, e aqui não posso deixar de registrar, um tempo em que o mundo virou de cabeça para baixo, depois do mês de março, empresas quebrando pelo mundo afora, países consolidados como Japão, Estados Unidos e tantos outros, sofrendo tanto ou mais que nós aqui no Brasil. Dar uma notícia de empreendimento, de geração de emprego, é uma boa nova que nos deixa muito feliz, porque vamos estar levando emprego a mais de 400 de pessoas. Por isso, eu quero desejar as boas-vindas a você, Ederson, e sinta-se em casa para que você agora possa dar os detalhes que o empreendimento vai proporcionar à nossa cidade. Vamos ouvir agora as palavras do diretor da Rede Mufato, Ederson Mufato. Bom dia, prefeito Edinho Araújo. Bom dia a todos os demais secretários aqui presentes. Bom dia a todos que nos acompanham nas redes sociais. Acho que para começar, a gente vai passar um vídeo, né, do empreendimento, de como ele vai ficar. E na sequência, a gente acrescenta alguns dados e algumas informações. Thank you.
Bom, prefeito, como acho que um pouco falar um pouquinho desse novo empreendimento nosso, acho que da satisfação de São José do Rio Preto, né, acho que é uma retribuição. Nós chegamos aqui em 2015, nosso quarto empreendimento aqui, são mais de 400 empregos que a gente vai gerar entre diretos e indiretos nesse empreendimento. É um investimento de mais de 45 milhões de reais. É uma região estratégica para nós. Rio Preto, que sempre nos acolheu de braços abertos, acho que desde o começo, já é acho que o segundo, terceiro empreendimento que a gente tem falado aqui na sua gestão. E eu acho que uma das coisas que, além do grande potencial de Rio Preto, além dos resultados que a gente vê aqui, é a receptividade que a gente sempre teve da sua administração, sempre teve do poder público, a celeridade, a abertura, é sempre um diálogo aberto, é sempre uma reciprocidade, e isso que anima e motiva a gente investir. Muitas vezes tem algumas cidades que a gente vê uma oportunidade, mas quando a gente pensa a demora, as dificuldades que a gente acaba, às vezes, pensando em outros municípios e mudando, às vezes, o foco dos investimentos. E Rio Preto tem sido sempre um dos investimentos principais nossos. Como a gente já disse em outras oportunidades, Rio Preto é a base operacional do grupo no interior de São Paulo, né? Nós estamos aí na reta final de mais dois empreendimentos em Catanduvas, que devemos inaugurar um semana que vem, o Max Atacadista em Catanduvas. E São José do Rio Preto é a base administrativa, a base de recursos humanos, a base comercial das nossas seis cidades e nossas 12 lojas que a gente vai chegar até o final do ano no interior de São Paulo. Falar dessa loja, acho que o senhor é um entusiasta daquela localização, né, sempre deixou claro para mim, né, e com esse na Avenida Nelson Sinibaldi e com a sua obra, da sua administração, prefeito, do anel viário, o J. Ávila, motivou mais nós ainda, né? Eu não tinha, quando a gente comprou aquele empreendimento, aquele terreno, nós não tínhamos ainda a noção, né, da importância do sistema viário, desse anel, e ela, né, esse hipermercado, ele vai ficar, vai fazer parte desse anel viário, então isso motivou mais nós ainda. Falar um pouquinho desse empreendimento, né? É uma área de um terreno de mais de 21 metros quadrados, são 13 mil metros de área construída, quase 4 mil metros de área de venda. A gente está fazendo um grande centro comercial, né? Nessa época de pandemia, né? Sempre chama atenção isso, né? Estamos vivendo, mas se Deus quiser isso vai passar, e eu acho que até o empreendimento ficar pronto, vai poder estar tudo operando lá, mas a gente procurou trazer um centro comercial para aquela região da cidade, né? Então, a gente vai ter uma grande academia, a gente vai ter mais de 15 lojas de apoio, lotérica, agências bancárias, farmácia, pet shop e outros empreendimentos que junto no mesmo imóvel para fazer que as pessoas consigam daquela região resolver muitas questões do dia a dia apenas num local só. A loja, a gente tem inovado bastante. O Super Mufato do Dama vai ser uma loja de nova geração, com toda a tecnologia do Click Collection, que é a questão do e-commerce, que a pessoa pode comprar em casa e retirar na loja, ou comprar pelo site e a loja entregar. O conceito do Omnichannel, né, que é um conceito que nós inovamos já, que é você pode comprar a questão de eletroeletrônicos, de eletroportáteis na loja, com uma tela interativa, com uma tela multimídia, e para levar, né, ou retirar o produto ou receber em casa. A questão dos modelos de caixa, nós vamos trazer duas inovações para essa loja. Nós já fomos o pioneiro no auto caixa de pagamento. Nós vamos ter o auto caixa dinâmico, que é um grande check-out que o cliente passa os produtos num grande scanner sozinho, uma esteira, e ele vai lendo e já vai processando. E a tecnologia do Shop & Go, que é uma inovação do Grupo Mufato, que você paga suas compras pelo celular. O aplicativo do telefone, você vai pegando os produtos,
escaneando e colocando no carrinho. Na hora de ir embora, a tela finaliza do teu telefone por aproximação e você já está finalizado suas compras, ela já foi paga, já foi checada. Você não precisa, se quiser, ter atrito nenhum ou contato nenhum com um ser humano para fazer essa questão no meio do pagamento do Shop & Go, que vai ser uma inovação nessa loja do Dama. É uma loja de nova geração, uma loja com um conceito arquitetônico, com uma tecnologia, uma loja com uma arquitetura diferenciada. Como foi quando a gente abriu aqui o Super Mufato lá em 2015 na Avenida JK, prefeito? A gente vem de novo para romper barreiras, para colocar São José do Rio Preto no mapa de uma das lojas mais modernas do Brasil. Não podia ser diferente, né, pela importância do São José do Rio Preto, pelo que ela representa em termos de inovação, de polo regional, né, de uma das principais cidades do interior do Brasil, nós não podíamos fazer diferente. Né? Já não podia. E numa região especial, numa região que desde quando nós começamos a olhar para São José do Rio Preto, a gente sempre olhou que não, a região, aquela região dos Damas, e agora com a obra do Anel Viário, é de suma importância, e a gente tem certeza que ela vai ser um sucesso. A gente já tem muitos clientes daquela região que frequentam as outras lojas nossas, que sempre cobram quando que a gente ia ter uma loja naquela região da cidade. Então, demorou um pouquinho, mas a gente está presente lá. Após essa ótima notícia para Rio Preto e região, nós vamos passar as perguntas enviadas pelos veículos de comunicação. As primeiras são direcionadas ao Ederson e quem pergunta é a Lisa Mirella, do jornal Diário da Região. Ela pergunta inicialmente em relação às contratações que serão feitas, como será esse processo seletivo e quais as funções serão contratadas? O processo de contratação, ele ainda não iniciou, né? A gente acredita que a gente deve começar ele entre julho e agosto, né? Vai ser através dos canais nossos já normais, né? No Recursos Humanos da loja do Super Mufato da Avenida JK, ou pelo e-mail dos currículos, né? Que é rhseleção@mufato, e um novo e-mail que vai ser criado especificamente para esse empreendimento. Mais na frente, como foi em outras oportunidades, nós devemos estar fazendo a parceria com a prefeitura, né, para usar a estrutura aí da prefeitura para fazer essa seleção. Bom, ela faz uma pergunta aqui que eu acho que todo mundo quer saber. Quando vai ser inaugurado? Então, a obra já foi iniciada, né? Nós já estamos aí na fase, ela já está saindo do chão, ela já está já com a estrutura metálica. Se as previsões a gente não tiver nem aí um imprevisto, ela inaugura no último trimestre desse ano, entre os meses de outubro ou novembro. A pergunta também, quantos itens essa loja terá à venda e quais as categorias? Aproximadamente são 40 mil itens que essa loja vai operar. É um supermercado, hipermercado completo, com toda a linha de bazar, com toda a linha de eletroeletrônicos, com toda a linha de saudáveis, completo, com açougue, padaria, confeitaria, no setor de importados. O espaço da adega dessa loja vai ser um destaque especial. Com certeza ela terá uma das melhores adegas do interior de São Paulo. Bom, ela pergunta aqui uma coisa mais relacionada exatamente à rede em si. Rio Preto tem capacidade para 4 lojas da mesma rede? Ah, com certeza. A gente acredita muito no potencial de São José do Rio Preto. Né? Vai ser o segundo da bandeira Super Mufato. Né? A gente tem as outras 2 lojas da bandeira que pertencem ao mesmo grupo, que é a do Max Atacadista. A gente acredita, é um outro eixo da região que está, da cidade que está distante das nossas lojas, e a gente acredita que é complementar esse quarto empreendimento na cidade de Rio Preto, se somando às outras 3 lojas existentes. Ela quer saber também por que a empresa resolveu investir nesse momento de pandemia. Na verdade, esse empreendimento, ele é uma área que a gente já adquiriu há quase 2 anos. Ele já estava nos nossos planos, né? Já estava no projeto nosso de 2020. E a gente está mantendo, né? A gente sabe das dificuldades do país, das dificuldades aí da recessão que está por vir, né? Da questão do desemprego, da questão da pandemia que vai afetar a todos nós. Mas a gente já tinha isso planejado, o Rio Preto sempre teve nossos planos.
e a gente resolveu manter o plano, tá mantido, que já era um investimento previsto para o Grupo Muffato em 2020. Para encerrar, ela pergunta se o Grupo Muffato, sendo uma grande rede, conhecendo seus consumidores, vocês perceberam alguma mudança no perfil de compra durante a pandemia, em função da pandemia? Sim. Desde quando a pandemia, a gente tem observado bastante mudanças no hábito de consumo das pessoas, né? Até pelas questões das restrições, né, de circulação, das restrições das quantidades em todas as cidades que a gente está presente, a gente percebeu que as pessoas elas estão indo, a frequência diminuiu nos supermercados, nos hipermercados, as pessoas estão indo e fazendo compras de maior volume, né, dando foco em alimentos, né, em alimentos frescos, em higiene pessoal, em material e artigos de limpeza, né? A gente vê que houve uma migração, né, para a alimentação básica. Os alimentos de ser preparados e processados em casa aumentou muito. Então, você vê um aumento daqueles alimentos que são ingredientes para ser preparado em casa e uma diminuição nos alimentos prontos, naquelas alimentações rápidas que as pessoas acabavam comprando para se alimentar no trabalho ou para se alimentar no trânsito. A gente vê que houve uma migração disso daí. Você percebe as pessoas muito mais atentas à questão do preço, muito mais atenta à qualidade e o frescor dos alimentos, né? E os hábitos das pessoas realmente teve uma mudança significativa na pandemia. Obrigado, Ederson, por esses esclarecimentos. Nós tivemos várias perguntas relacionadas à flexibilização do funcionamento do comércio. Gostaria que o prefeito falasse para a gente como estão os entendimentos com o governo do Estado para a abertura gradual do comércio em Rio Preto. Bom, até o dia 31 de maio, prevalece o decreto do governo do Estado. Todos sabem que onde abriu, onde foi flexibilizado o comércio, os serviços, a Justiça mandou fechar. O governo de São Paulo abriu a perspectiva dos prefeitos participarem do Plano São Paulo. Eu tenho a honra de presidir uma das regiões, de coordenar aqui a nossa região, no sentido de demonstrar ao governo as peculiaridades regionais. A nossa situação é muito diferente da Grande São Paulo. E amanhã nós teremos uma nova reunião virtual com o governo, onde vamos levar um plano de flexibilização com responsabilidade, ouvindo a saúde, para que nós possamos retomar gradativamente a normalidade, porque nenhum prefeito fica confortável diante de uma situação como esta, de pandemia, que atinge o coração da economia. Nós temos seguido a orientação do comitê, que tem feito um trabalho espetacular, elogiado por todos aqueles que acompanham e que têm números e que tenham conhecimento da ciência, mas nós precisamos realmente buscar, a partir do dia 31 de maio, o início de um novo tempo. Portanto, estou sendo assessorado pelo secretário de Desenvolvimento Econômico, Jorge Luiz, e também pela orientação que o Comitê Gestor de Combate ao Coronavírus nos orienta. Então, é essa a nossa expectativa, que aumente o isolamento. Nós estamos naquele período em que muitas diretrizes foram estabelecidas, né? O isolamento social é importante, sair de casa só aqueles que realmente exercem serviços essenciais e cuja flexibilidade está permitida, é um índice importante. Nós temos que fazer com que haja uma queda, saiamos dessa situação ascendente para descendente em termos de pessoas contaminadas pelo coronavírus. E Rio Preto tem uma realidade que todos sabemos, muito estruturada, com uma capilaridade
e esse trabalho de união entre todos os diretores de hospitais, da Santa Casa, e também os próprios convênios particulares. A nossa expectativa, portanto, é de flexibilização. Dialogamos diariamente com o governo de São Paulo e com os prefeitos da nossa região para que nós possamos sair dessa. E, se Deus quiser, nós vamos sair mais fortes. É claro que o mundo será diferente depois da pandemia. Bom, e antes de encerrar essa transmissão, eu gostaria de pedir ao prefeito que fale para a gente a importância da cidade num momento como esse receber um empreendimento desse tamanho. Bom, mais uma vez eu quero agradecer o Ederson, né? É um fato que vem aqui acompanhando, acompanhado de seus colaboradores, até do Carlos, seu filho. É muito importante, eu sei que essa é uma empresa familiar, de muita luta, né? Os filhos não são apenas herdeiros, são sucessores de pais que souberam discernir e de serem empreendedores. Então, fico o cumprimento a você, Ederson, mais uma vez. Eu estou aqui acompanhado do secretário de governo, Jair Moretti, também do secretário de desenvolvimento econômico, Jorge Luiz, do chefe de gabinete, e o secretário de planejamento, o Israel, que desde o início acompanhou as tratativas. Eu fico muito feliz de ouvir de você a notícia de que aqui a prefeitura sempre tratou com todo respeito, com toda seriedade, com toda ética, os investimentos que você tem feito aqui. Isso me enche de orgulho, porque o trabalho que nós realizamos é um trabalho em equipe e é sempre voltado para o desenvolvimento, para gerar emprego. Mas, como disse, repito, a prefeitura fazendo o seu dever de casa, que é levar a infraestrutura, como sempre fizemos, desde os primeiros mandatos. Aqui você não conhece, porque não vivia aqui, faltava água nessa cidade. Não tinha esgoto tratado, era apenas 3%. Tratamos 100% do esgoto. Infraestrutura todos os dias. Não sei se você percebe também, se anda a cidade, há obras por toda a cidade. Com essa palavra do prefeito Edinho Araújo, encerramos essa transmissão agradecendo a presença do Ederson Muffato. Lembrando que esse vídeo ficará disponível no nosso canal do YouTube. Um ótimo dia a todos.